Esse é o andadorzinho do Pietro. Eita, desistiu de andar. Me ajuda, que tem pé. Cadê a boca cheia de dentes? Aí. Olha a Pietro em pé. Onde vai? Pietro. Onde vai? No colo da mamãe? Ai, ai. Putoso. Coisa fofa. Mostra os dentão. Ai, ai, ai. Mostra o dentão. Mostra o dentão. Mostra o dentão, Pietro. Pietro. Solta. Ai. Pegou o fio. Aqui, ó. Mostra o dentão. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Olha lá os dentão do Pietro. Olha lá os dentão do Pietro. Tá mordendo que é uma coisa. Olha lá. Andar que é bom, tá querendo não. Tem preguiça. Levante, vai lá andar no seu andador. Vai, Pietro. Levanta daí. Vamos, guri preguiçosinho. Levanta. Dá a mão. Vem, a mãe ajuda você a levantar. Vem, dá a mão. A mão. Aí vai. Opa, opa. Força. Aê. Opa. Agora levanta, não fica sentado. Ai, esses dentes estão crescendo, tá me deixando doido. Ai, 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 vai morder a mãe. Onde você vai? Aí não pode. Aí não pode. Ai, ele tá brincando com a sombra dele. Olha lá. Olha lá. Ele adora ficar vendo a sombra da mão dele. Tá irritado, tá com sono, esses dentes tá deixando ele muito irritado. Ai, minha cabeça, tadinho. Vem aqui brincar com a dor, Pietro. Ah, bonito, né? Engatinhar não tem gatinha não. Ele fica se roçando aí. Tô. Tô, o andadorzinho. Fica em pé. Vai, levanta. A mãe ajuda. Vai, filho. Ih, não quer não. Tchau, gente.